Hello. Hello, Amitofo. Shen Guang fora um poderoso guerreiro e especialista em confucionismo e taoísmo. Fora guardião de Bodhidharma em seus 9 anos de meditação na gruta. Mais tarde, no pavilhão da neve no templo Shaolin, decepou seu próprio braço para demonstrar perseverança na prática. Foi batizado então de Hui Ke. Thank you.
腰没来，腰没白长。没白长肉。不怪那疼，那疼。Na montanha Songshan, no pico Boyu, e construiu um pequenino convento onde foi sua morada durante muitos anos. Segundo os anais do templo Shaolin, no topo do pico Boyu, ele depositou o braço que havia heroicamente dessecado. Huike é um símbolo da perseverança no Kung Fu. Huike indagou a Bodhidharma. Mestre, minha mente está perdida. Está caótica. Pacifica minha mente. E Bodhidharma respondeu: traga a sua mente aqui, que eu a pacificarei. Huike respondeu afoito: eu não sei onde está minha mente, mestre. E Bodhidharma conclui: pronto, sua mente está pacificada. Yo. Hello.